Fala galera, e aí, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Vamos para mais um vídeo novo aqui no nosso canal, Diego Príncipe do Açaí. Pessoal, anteriormente eu trouxe um vídeo aí para vocês, mostrando uma bomba d'água 12 volts, uma bomba pequena aí para você trabalhar em pequenos projetos, para você tirar água de uma caixa d'água, colocar para outro lugar, tirar água de um tanque, colocar para outro, trabalhar aí com peixes, para você que vai montar pequenos projetos. Então a gente trouxe essa dica aí bacana, uma dica de economia. É uma bomba d'água 12 volts, tá? Que você liga direto nas baterias. Uma bateria 12 volts aí, bateria do carro ou bateria de sistema solar se você tiver. E ela vai funcionar, tá? Então, se você ainda não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o card aqui, ó. E é só você clicar que será direcionado ao vídeo, tá bom? E hoje, galera, nós estamos aqui mais uma vez, ó. Já tô aqui na beira do tanque, ó. Lá atrás. A gente vai fazer o teste aqui com a nova bomba, uma bomba menor, mais econômica ainda, mas que promete aí fazer um serviço bacana. Lembrando, pessoal, que esse tipo de produto que a gente traz aqui é para quem vai trabalhar com projetos pequenos, não é coisa grande, tá, galera? É para você tirar água aí de uma caixa d'água, para você tirar água de um tanque pequeno aí, sua criação de peixe, para você colocar uma água aí para um outro local próximo. Mas antes, galera, da gente começar aqui os nossos testes, de mostrar para vocês o produto, eu quero pedir a vocês aí que não esqueçam de se inscrever no nosso canal, é importante, tá, pessoal? Muita gente aí tá assistindo os vídeos, tá chegando aqui no nosso canal, mas não tá se inscrevendo. É importante, galera, a inscrição aí para que o nosso conteúdo chegue para mais pessoas. Então se inscreve, deixa o like e vamos ao vídeo. Meu pai já tá ali com todos os equipamentos preparados para a gente mostrar a bomba para vocês e fazer os testes. Mas antes, galera, olha essa paisagem maravilhosa aí, ó. Final de tarde aqui no sítio Santa Clara. Show de bola. E aí, pai? E aí, meu povo, tudo bom? Vamos aqui mostrar uma grande novidade novamente. Olha aí, uma grande novidade. Isso aqui é uma bomba que não dá... Ninguém dá nada por ela. É, não dá nada por ela e você vai ver a capacidade que ela joga à altura, tá? É menor do que aquela outra, aí. Aí, galera, ó. Menor do que a mão do papai. E aí nós vamos fazer a demonstração agora. Bora mostrar pra galera aqui o consumo, pai. Olha aí, pessoal, deixa eu ver se foca aqui bacana. Olha aí, pessoal, 12 volts a voltagem, tá? 19 watts de consumo. E ela promete jogar 800 litros de água por hora. Aqui, pessoal, fala que ela joga 5 metros de altura. Mas isso aí, eu acho que ela não consegue não. Que a gente testou aqui e não deu muito certo. Mas para você fazer pequenos trabalhos, ela atende. Por exemplo, esse tanque aqui, ó. Ele é próximo a esse outro, ó. Dá para você fazer uma ligação daqui e jogar para cá tranquilo. Uma bombazinha aí pequena dessa liga numa bateria pequena e você não tem consumo aí de combustível. Tá, aqui é só uma ideia, pessoal, para você economizar, tá? Não é para você montar um projeto grande, não. E aí, pai? Nós vamos fazer a ligação nela para ver se ela está realmente funcionando, porque às vezes a gente faz um... Aqui o conector é manual. Gente, eu vou... Para falar a verdade, ela é dentro d'água, assim, ó. Pode mergulhar, ela, né? É, pode mergulhar ela. Não tem problema nenhum que ela é blindada aqui. Não entra água dentro. Então tá aí, olha, ó. Aí, ó. Pode mergulhar, mas é a bomba, pessoal, não é você não. Olha aí, galera. Olha aí, galera. O tesão. Agora a gente vai fazer... Galera, isso aqui também, quando a água tá muito suja, a gente tem que colocar isso aqui, ó. Tá? Pra não entupir a borboleta dela. A borboleta é o rotorzinho que ela tem aqui dentro, né? Tem tipo um sistema de geradorzinho dentro, né? Tipo um geradorzinho. Coloca aqui, essa aqui é pra sugar. E essa outra pra levantar. Cadê? Aqui, galera. Ó, pessoal, aqui, ó, pessoal. Uma gambiarrazinha aqui só pra... Hã? Fazer o então teste pra vocês. Tá... Agora vamos ver a altura dela. Ó, galera, aqui, ó. Tudo pronto. Enquanto meu pai coloca ali o tubo, ó. Lâmpada 12 volts aqui, ó. Às vezes meu pai trabalha aqui durante a noite. Vem fazer manutenção nos tanques dele. Ele gosta de fazer o trabalho durante a noite. Até prefere às vezes. E essa lâmpadazinha tá ligada, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como é 12 volts, ó. 10 watts, 12 volts. Tá? Já, pai? Então liga aí. Cadê, pai? Ó.
Bota lá, que eu vou segurar aqui. Já? Ó, galera. Olha a altura, galera, que ela vai jogar. Ó, pessoal, ó. Pessoal, observe que não é muita água, mas para o tamanho dela, né? Faz uma vantagem até grande. E aqui, pessoal, ela tá subindo. Se você colocar ela em linha reta, ela vai jogar com mais pressão. Então aí vai depender muito do jeito que você vai usar essa bombinha. Eu quero tentar botar ela em linha reta, pai, pra ver como é que ela joga. Deixa eu ver se eu seguro aqui. Só aqui pode ficar tranquilo que é 12 volts, ó. Não tem problema não. Então não pode estar metendo a mão na água ali. Já vai bem longe. Só que... pode emendar a tuba aí. E aí, pai, o senhor consegue segurar aqui? Também, pra mim mostrar lá a parte da frente. Senão eu não consigo mostrar pra galera. Olha aí, galera, tá aqui a bombinha, ó. Bem pequena, meu pai aí segurando a fiação. E aqui um tubo de 20 milímetros, ó. Dá pra fazer um trabalho bacana, não dá, pessoal? Vai emendando um tubo desse aí, ó. Vai embora, ó. Galera, aqui é o seguinte. Ela não vai trabalhar bem com a altura. Pra você suspender aí a... uma tubulação, mas para você fazer pequenos trabalhos, como eu tô falando aqui desde o início do vídeo, ela vai atender bacana, tá bom? Então tá aí, galera, o teste que a gente queria mostrar para vocês hoje é esse. Vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Caso você se interesse, queira comprar uma dessa, aí você clica lá no link e será direcionado ao produto. Olha aí, pessoal. E aí, pai? O tanto de água aí que ela joga por hora, tu falou, né? Dá foi, pra encher caixa d'água. É, ela promete aí, pessoal. A gente não fez esse teste assim em horas, né? Pra ver se realmente se confirma. A gente já viu que a altura, os 5 metros, ela não joga, tá? Mas aqui diz que ela joga 800 litros de água por hora. Não sei se isso aí chega a ser real. Mas provavelmente, pessoal, se você trabalhar com a tubulação em linha reta, talvez ela jogue, tá? Mas quanto mais você sobe aqui a tubulação, mais ela perde pressão. Então mais ela demora pra jogar esse tanto de água aí. Mas pra você trabalhar aí, não vai fazer muita coisa, dá pra você usar, né? E pelo preço dela, um preço bem acessível, acho que vale a pena. Dependendo do que você vai trabalhar, né não, pai? Tem pessoas que trabalham aí nos interiores, que uma bomba dessa, a bateria faz vantagem, porque ela enche um balde aí, uma caixa de 1000 litros aí, ó, e vai carregar no balde e você vai demorar. E você ligando isso aqui, pode esquecer ela para lá e deixar ela encher lá a caixa. Mesmo que ela não seja, digamos que ela não jogue esses 800 litros de água por hora, se ela demorar 2 horas aí pra encher uma caixa d'água de 1000 litros, daí é vantagem, né, pai? É. Já pensou acabar carregar na costa esse monte de água? 1000 litros é muita viagem. Depende da longura também. Mas aí vai depender muito também da profundidade do poço, né, pai? Não pode ser um... se for fundo, aí tá despachado. Tem que ser outro trabalho aí, outra bomba. É, os caras fazem parcela de altura, né? Puxa ela meio... o tanto que ela joga, ela vem dizendo aqui na bolinha dela, 5 metros, né? Mas a gente nunca deve confiar nessa bula dela. Mas jogando menos 3, 4 metros, aí você coloca numa caixa para outra. E enche uma, joga outra mais alta e vai subindo. É, porque o consumo dela é pequeno. Dá para você ligar 2, 3 bomba dessa e... jogar aí um pouquinho mais alto e organizar talvez a água da sua casa, não sei, aí você vai trabalhar um projeto conforme você necessita, não é isso, pai? É. E aí, pai, vídeo finalizado, teste finalizado? Rapaz, aqui até agora, graças a Deus, deu tudo certo, né? Aqui ninguém tem parte para fazer vídeo para estar mentindo, então deu certo a nossa experiência. Comprovou aí a bolinha que ela mostra aí, do fabricante, né? Então, eu só tenho de ver que tá aprovado o negócio, tá? E ela trabalha dentro d'água, direto. A outra que nós temos, ela tem que trabalhar flutuando. Mas essa aqui, quanto mais você bota ela no fundo, mais fica melhor para ela trabalhar, que ela não esquenta. Ela é blindada, não entra água. É uma coisa boa, pessoal. Garanto mesmo.
Um grande abraço aí, continue com a gente, que vem novidade mais aí, tá? Tá aí, galera, então esse foi o nosso vídeo de hoje, ó. Mostrando aí a bombinha, trazendo uma ideia bacana aqui pra vocês. E aí vocês vão aproveitar aí conforme a necessidade de vocês, tá bom? A gente trouxe aqui apenas pra mostrar. E vai que interessa alguém, né? Vai que seja importante pra alguém, aí vocês já aproveitam essa dica, tá bom? Então pra finalizar, galera, fique aí com essa paisagem maravilhosa. Valeu aí e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.